E aí, quando eu chegar no evento, eu faço uma live pra vocês. Então, eu espero uns 20 minutinhos, que eu tô entrando no Uber daqui a pouquinho. E daí, vocês vão ver todas as novidades do mundo da moda. Ai, gente, eu tô empolgada pra mostrar tudo pra vocês, sério. E aí, quando eu chegar no evento.